A presidência, nos termos do parágrafo 1º do regimento interno, do parágrafo 1º do artigo 102 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior. Considera aprovada e solicita a sua subscrição. A presente sessão está suspensa por prazo indeterminado. Obrigado, presidente. Certo. Muito obrigado a todos. Nada, Fierre, hein? Onde vai ser transporte?